de tres familias, Joaquín Martín, José Guirao y José Antonio y José María Martínez. Chegamos aqui no dia 26 de outubro de 2026. Chegamos aqui às 8 horas da noite de trem. Tivemos dois dias de viagem para vir lá da Mugiana. Vim com 11 anos de idade. Quando o senhor chegou aqui, o senhor começou. O senhor morou aonde? Moramos ali em frente, essa avenida rua hoje, a rua José Maria Martins, número 32. Né? Hoje tem outras casas, era uma casa de tábua que estava aí, então entramos aí. É do homem que ainda está aqui. Ah, senhor, já... Boa tarde. Chegamos aí, então... Na noite, tá lá, noite, lá fora noite. Tava calor, aqui, cansado, vai, tá bom? Com vontade de dormir, você vai quebrar o costeiro. Seria blusa de frio, você já tá com blusa de frio aí? E já tá agora com calor. Então, quando o senhor chegou, já tava cansado, dois dias de viagem. Eu tinha 11 anos de idade, né? Papai, mamãe, aquele tempo, a Emília, minha irmã, tinha 3 meses. Era nenenzinho do lado. Nenenzinho e tudo. Nos 5 irmãos. É. Mas já veio para cá? O senhor já tinha sítio ali ou não? Já, papai veio em 25, papai veio aqui e comprou. O papai também veio na frente e comprou. Em 1925, papai veio aí e comprou uma propriedade aí. Ele, Joaquim Martins. Eu acho que quando papai veio, seu pai não morava. E José Guirao compraram um pedaço que era cada um. Aonde que era o senhor? Aí no 4, quilômetro 4. Ah, no quilômetro 4. Quilômetro 4. Só que o nosso ficava para cá e o dele ficava da água. É. A patroa veio, o meu sogro veio 2 anos depois. Ah. 2 anos depois que veio. O nosso era para cá. Eles compraram para cada imprensa, a nossa propriedade, compraram ali 25 alqueiros. Também derrubou tudo de uma vez. E aí, meu sogro, com uma mãe sacudida, muito esperta, e veio um pouco muito de dinheiro, derrubou tudo de uma vez só. Ficou sem dinheiro, ficou sem nada, mas derrubou tudo. Acabou o dinheiro dele, depois passou apertado para dar mais. Plantou café, plantou. Fez casa? Umas 6 famílias, fez uma casa boa. Naquela época, senhor Zé, qual que era o cultivo aqui? Qual que era. Café. O que predominava? Estava predominando o café, mas já estava em queda. Já estava em queda. Eu amava muito mais. Aqui, a colônia, aqui era mais nossa. Japonesa, café, só café. Mas por que estava em queda? Por causa do país ou por causa do 29. O café da 29. Por causa da guerra? É, por causa da. Não, era crise. A crise, né? Seu pai, né? Assim, é. Aquela crise de 29 abalou muito aqui. Foi no ano 29. Era que dava tudo. Mas mesmo assim, animamos, derrubamos o mato e plantamos café, formamos lá 35 mil pés de café na propriedade nossa. Joaquim Martim formou 40 mil pés e fomos formando. A José Guerra formou só 12 mil pés, que era menor, ele e a mulher só, não tinha filho. Papai que formou mais foi o papai, né? É, seu pai, o meu sogro derrubou, ele formou uns 70 e poucos mil pés. E o mato em pé não dá uma luta, então ele derrubou tudo, derrubou, tudo. Derrubou e já plantou de café e já foi famílias a formar café e povo, tudo. E produzindo. Hoje a gente olha no machado aqui de cima, do prédio, né? A gente vê que a árvore mesmo tem pouca. É. E quando vocês chegaram aqui, como é que era? Era mato, tudo era mato. Era tudo mato. Mato. Por exemplo, hoje onde é a igreja, hoje o que que era? Ali era um abacaxi, já. Era? Abacaxi. Abacaxi. Era uma chacrinha de abacaxi, tá vendo? É uma parte que mandioca para baixo. Amorim, Salvador Amorim era o que tomava conta, era o dono daquilo ali. É. O fundo da chácara estava tomado aquela ali. É. Abacaxi tinha muito. Tinha o... Roxo, Antônio Roxo,
quem era dono daquela propriedade, não tinha nada, era só chacrinhas pequenas. Hoje, e onde, por exemplo, onde é a prefeitura hoje? O que que era? Ali não tinha nada ainda, era uma mona, só suruco. Só nascia uma mona aqui da cidade. Carrascal, tá ali. A primeira prefeitura foi ali, ou não? Foi, a primeira foi ali. A primeira ali até hoje? Foi ali. É, mas depois de passou uns tempos, formou-se a P0, o grupo escolar. Fizeram o grupo escolar lá e ficou predominando aquilo. Madeira, o escolar, né? É o grupo de Madeira, né? O grupo escolar é no mesmo lugar até hoje. Não. Onde é a prefeitura? O grupo escolar era onde é a prefeitura. Ah, sim. Ele está até no fundo. No fundo tem o grupo escolar ainda. Então era a prefeitura, o grupo, tudo junto. Não. Era só o grupo escolar. Tá, então no sinal, até a mãe do Clóvis ali, ela naquela época era já porteira, já trabalhava. Então, para me entender, primeiro foi o, primeiro a prefeitura. Foi o grupo escolar, né? Lembra, senhor? Um prédio grande. Primeiro onde a prefeitura foi o grupo. Isso. O grupo. Certo. E a prefeitura, onde foi? A prefeitura? Já foi direto ali na rua. A primeira prefeitura foi aqui, senhor Zero. Ah, é? Ali perto da rua Manoel Francisco de Oliveira. Isso. Aqui? Perto da Oliveira, aqui? A rua Dom Pedro primeira. Onde que é a casa da Cláudia? Ah, sim. Isso. Em frente à casa do Elmo. É. Isso, onde é a casa do Elmo? A casa do Elmo. Hoje ali era o Elmo. A primeira prefeitura instalada foi ali. Onde é, hoje é uma oficina? Não, hoje é a casa do Elmo. A casa do Elmo. É. Ali era a prefeitura. Era o Sobradinho. Entendi. Ali era o Sobradinho do Manacaitano. É, a Deis, maluco, foi ali. A Deis, trabalhava. Luiz Gonzaga. De modo que o começo da cidade foi meio... O senhor lembra quem foi o primeiro prefeito aqui? Doutor Mendonça. Não, senhor Zé, foi o doutor Oscar Figueiredo Silva, que ele foi nomeado pelo... Foi nomeado, pelo negócio, interventor. Não, eleito. Não, eleito. Não, primeiro eleito. Foi o doutor Milton, primeiro prefeito eleito. Foi nomeado pelo interventor Fernando Costa, doutor, quando foi criado o município. Marcita, mais um par. É, ele trabalhava já na... E o senhor Alcides, chegou aqui em Machado quando, senhor Alcides? Eu cheguei aqui em Machado em fim de 1929. Nessa época eu estava com 6 meses de idade, quer dizer que eu não posso dar muito mais informações. Naquela época eu tinha criança. Aqui me criei. Né? Aqui você tinha sua irmã mais casei, velha, né? É, a Genira. A Genira mais velha. É mais, né? Velha que eu. É, mas... Não, mas não. Bom, eu sou mais velha. Eu sou mais velha, pensei que era ela. Não. Ela que é professora. Não, eu tinha... tudo, né? Mas além de mim tem mais 5 irmãos, né? Mas os demais todos. Aqui nós ficamos um ano. Quando foi em 28, reuniu-se aqui no, ao lado, aqui em frente, ou na praça aí, naquele tempo era um monte de madeira, tranqueira de pau jogada aí. Reuniu-se aí um tal de Valdemiro Salles, que era o delegado, e mais uns quantos políticos ali, Joaquim Martim, meu pai e outros, uma tarde, eu estava junto até. Então, o Valdemiro Salles falou ao Alessio Martins, eles estavam discutindo a política, né? A situação que não ia boa. Martins, o que nós precisamos fazer é nós sairmos daqui e ir embora para o sítio. Porque lá nós temos mandioca, tem banana, tem batata, tem cana, tem tudo lá. Nós arrumamos genhoca e moia, não tem açúcar. Nós mói cana, faz de garapa sai o café. E assim vamos tocando. E nós temos que voltar para lá, porque aqui nós não arranjamos de jeito não, porque os comerciantes aqui quebrou tudo. Comerciante aqui em Machado, só quebrou tudo, só tem o Ismael Rigota aqui, com o comercinho aqui da esquina. E o Valdemiro Salles e o... Outro, esqueço agora o nome dele. O Lustre não, foi depois, foi bem depois, foi o Lustre, né? Foi outro. Miguel Lustre, Quintino de César, Basílio Aquino. Quintino de César, foi bem depois. Miguel Lustre é o quê? Do... Pai do São Batista. Pai do São Batista. Pai do Lustre. Miguel? Miguel Lustre. Miguel Lustre. Miguel Lustre não foi sapateiro também, não. E o São Batista foi, né? Não, o Miguel também. Sim, né, José? Selaria, né? Selaria. Eles tentavam de tudo, porque a crise foi muito forte e foi atingindo o comércio em peso e ficaram tudo quebrado. Meu sogro quis comprar 1 quilo de açúcar para o Ismael Rigota.
Marisvota, chegou aí no Marisvota e falou com ele: senhor Marisvota, o senhor me vende 1 quilo de açúcar cristal para fazer chá para meus filhos? E o Marisvota disse, ele falou: mas só se te pago semana que vem. Ele diz: não, se pagas agora, tu leva açúcar. Se não pagas agora, não leva açúcar. É, meu pai sempre fala: se tu tens dinheiro, tu leva. Se tu não tens, tu não leva. Larga aí. É. Meu pai sempre contava. E papai já tinha os 25 pequenos pagos e escriturado. Sim, já era depois, né? É. Eu sei que. É. Eu sei que aqui era difícil. Não tinha grupo escolar quando nós viemos, não tinha escola. Eu me lembro que passou. Aquele tempo, qual é que era o governador? Júlio Prestes, né? Como é que era? Que eu sei que nós fomos todos na estação com a tia do Bruce, irmã do Armando Bruce. Você não lembra dessa família, não, né? Ah, você lembra dela? Eu lembro demais. Pois é. Então, e ela sabe que as arrumadas, as meninas eram muito sabidinhas. É, tem Antonieta, né? Tem Antonieta. E nós tínhamos vizinho. Nós morávamos também, tinha casa alugada ali no João Emílio. É. Ali naquela chácara. É. E nós morávamos perto deles, e elas arrumaram para nós aqui na estação com flores, esperar o governador passar. Então ele falou: com certeza você é professora. Ela disse: não, nós nem grupo escolar não temos aqui, não temos professora. Aí que começaram a fazer esse grupo escolar dele. Aqui. Tinha nada aqui. Quando vocês chegaram aqui, tinha mais ou menos... Saí da escola de lá e chegava aqui, não tinha. A cidade tinha, concordo, tinha uns 40 casas só. É. 40 casas. Umas 40. Tinha uma farmácia, né? Farmácia tinha de farmácia nação. Tinha farmácia do... Trajano, não. Não, era o... Gabriel Ide. Alberto Ide. Essas 40 casas, elas estavam mais ou menos situadas onde? Nesta praça aqui, nessa rua aqui. E tinha a pensão. Até lá no Arto, em cima. Onde a avenida? Pra lá não tinha nada, pra lá era tudo café. Onde a avenida? É, a avenida, mas lá depois continuou lá para o lado de hoje o grupo, ali tudo era café. Certo. Tudo é fazer. Então a gente pode dizer assim que as 40 casas estavam entre o prédio e o sinaleiro. É, mais ou menos. Da cidade. E tinha pensão ali do senhor João. Até foi meu padrinho de casamento, depois testemunho. É. Aqui essa esquina embaixo, em frente à praça, aí era o hotel do João. É, o Gonçalves. João Gonçalves. E ali só que nós ficamos ali, e a água, essa água salobra daqui, que até agora é ruim, né? Eu, quando vi aquela água, eles falaram para mim que era todas assim, não tinha água boa aqui. Eu chorei até, porque eu vi uma água lá em Minas, aquela água, a coisa mais gostosa, e aqui diz que todas assim, mas não era não, lá no sítio tinha água boa. A senhora é de Minas? Eu sou de Minas, Zé... não. Eu nasci no Rio, mas eu fui para Minas com 2 anos, fiquei até os 7 anos lá. E o senhor Zé? Eu sou de Lindóia. Lindóia. É. Cheguei aqui, a água salou. Tá? Nossa, que água com esse machado. Até hoje a Cunha agora acostuma com ela, ela é pintada assim, ainda vai. E os fundadores do machado, vocês conheceram? Mas não era Francisco de Oliveira. Conheceu? Era vizinho nosso, ali. Era um menino esperto. Esperto, mas meio envenenado. Ele era bravo, nossa, tinha um medo dele. Abrigadão, atrevidão. Ele andava muito com guarda-chuva, lembra, senhor? É, guarda-chuva. Ele fazia. Só andava com as mãos assim, né? Andava pra cá, pra balançar as mãos e com a mão desse jeito assim. Mania. O que ele fazia? Qual que era a profissão? Ele, por Jesus, aqui foi vendendo as terrenos aqui. E foi vendendo as datas, tinha umas vaquinhas de leite aí. E tinha um... chacrinha dele embaixo, e construiu umas casinhas poucas e foi vendendo os terrenos. Inclusive o terreno desse prédio aqui, ele vendeu com tal de... Marido Purina, não? Não, foi o cunhado. Cunhado? Barão, né? Barão, isto é. Barão. É o Barão. O Barão chegou aí e falou: o senhor Manuel, venda esse terreno aqui para minha irmã, para a minha cunhada, fazer um hotelzinho aqui para ela. Agora, ele disse: não, aí eu não posso vender, porque isso aí é uma rua, essa rua aqui dava saída. Ele disse: não, você vende, porque não sei o quê, não sei o quê, faz outro, muda para lá, muda para cá. O resultado, vendeu por 30 mil reais. Vendeu por 30 mil reais a data aqui para a Dona Corina. A Dona Corina pegou e fez um hotelzinho aqui, tá vendo? Com 6 quartos. De madeira, né? De madeira. Uma pensãozinha de madeira. Uma pensãozinha pequena. E por que Álvares Machado? O senhor sabe dizer? Alguém de vocês sabe dizer? Por que esse nome Álvares Machado? Álvares Machado foi por de um gaúcho. É.
De político gaúcho, né, Arcides? É. O nome dele era Álvares Machado. É planeta Álvares Machado, é. Ele veio aqui, ele chegou a vir aqui. Ah, ele veio. Foi. Prudente sempre foi maior. Porque, por exemplo, Prudente é mais novo do que Machado, né? Não, a diferença é... Porque aí, o avançamento da Estrada de Ferro vinha de, a partir de Assis, de Indiana para cá. Veio de um trecho até Assis, de Assis, depois partiu para cá e abriu para cá. Quando abriu, em 18, ela passou por aqui, está vendo? Foi até Porto Vitácio. Quando nós chegamos aqui, ela estava terminando em Porto Vitácio. Ela tava, ainda não estava em português, ela estava ainda no trechinho, estava se fazendo, estendendo os trilhos lá para o lado de Porto Vitácio. A gente que é mais novo assim, a gente vê hoje na televisão, né? É. Na época era coisa de coronel. É. Aqui em Machado teve isso? Teve algum coronel assim? Não teve. E briga assim? A briga de teve. Juventude. Por exemplo, hoje a gente vê se vem alguém de Presidente Prudente para cá, ou de Bernays para cá, ou daqui para Bernays, costuma ter as brigas por causa. Mas tinha. Tinha sim. Mas briga. Moçada. Moçada. A briga mesmo mais valente que deu aqui, deu algumas outras, mas aquela foi uma das que eu assisti com 11 anos, já estava para 12 anos. Foi aqui uma abertura de rua aqui, porque a rua, a estrada era pela estação. Primeiro a saída aqui pela estação, pegava aqui o colo do Limoeiro, a cabeceira do Limoeiro, atravessava lá no Jucarante, tinha uma leiria, e atravessava para ir para Prudente, o caminho era esse. É. Depois abriram a estrada por cima, melhorzinha, foi quando abriu aqui. Então, nessa abertura de estrada, então começaram a fazer a melhorar um pouco as ruas e tudo, né? E foi quando o Mané Caetano pegou, então o prefeito aqui era nomeado pelo Dr. Shoa, presidente. E o delegado, o advogado, que é o defensor do lado Prudente, era o Dr. Abílio Nascimento. Então, quando João Alves nomearam o João Alves como prefeito da cidade. Sim, João Alves pegou a abrir essa cidade aqui, a rua aqui. Ele, em vez de abrir ela ali, virando a Estrada de Ferro, sempre, não, ele abriu um trecho. Trabalharam um dia em várias pessoas aqui, uns 15 homens, e abriram até lá onde eu moro, tenho minha casa ali, tá vendo? E depois o João Alves queria, o Mané Caetano queria fechar, não queria ser lá dele. Porque aí para lá tem a invernada dele, disse para lá era a invernada, ele tinha umas vaquinhas aí com leite, que tiravam um leitezinho, né? Até e ele pegou e fechou. Então o Mané Caetano pegou e saiu, tinha uma leria do Delfim lá embaixo. A leria do Delfim era lá embaixo no... Olaria ou... Era uma leria do Lopes, do José Lopes, e a serraria em frente, uma em frente à outra, ali embaixo, onde inicia o córrego que abastecia a cidade aqui abastecia água para Sorocabana, né? Tinha um burrinho lá que falava, tinha um burrinho assentado, que era para justamente para trocar água lá de baixo aqui em cima. Até hoje ainda tem lá ainda um fundo qualquer lá de ferro, de coisa, da Sorocabana lá jogado lá ainda. É. E então, o Mané Caetano pegou e desapareceu. Isso era umas 11 horas mais ou menos, e né, eu doido, criança nova, tinha um tal de Vitelbo, José Castilho, era tudo garotada, né? Então, já hoje vai ter briga aqui, vamos ver briga. Hoje nós vamos ver briga hoje. Menino novo gosta de ver briga. E ficaram todos curiosos com o movimento que ia ter briga, e o João Alves, que era o valentão aqui, que era o homem da época. Só interrompendo, esse João Alves é aquele. É o fiscal da prefeitura. É aquele que faz. É o pai do João Alves. Pai do João, é pai dele. O João, coitado, deu até bonzinho, né, o João? Vera. Mas o Vera bravo, tinha medo dele. Então,
Aí foi, chegou aí o Benedito do Abelho, veio junto com o Shoa, que era o engenheiro da prefeitura. Parece que está vivo até hoje, imprudente ainda. Então falou, como é que vamos resolver aqui, doutor Shoa? O Benedito Abelho falou, olha aqui, você, o que pode abrir e fazer aqui? Vocês vêm vindo com a rua aqui, abrindo a rua aqui. Vocês pegam, tem um cochete aqui, ó. Aqui tem um cochete. Eu junto lá, eu fiquei junto com ele, acompanhando. E nesse cochete, você pega e vai na rua, pega todo o pessoal que estiver aí na rua parado aí, meio parado, e traga aqui, esparrama aqui, traga uma meia dúzia, uma dúzia de enxadão e machado, e pode abrir aqui uma rua aqui, em direção para Prudente. E você prende, vai prendendo, vai trazendo eles aí para fazer a estrada. E abre a rua aqui. Tá. Porque o Mané Caetano, antes disso, o Mané Caetano pegou, quando ele parou, era um dia de sábado ali, o Mané Caetano sumiu, desapareceu. Naquele que ele desapareceu, ele foi lá no Delfim, na serraria do Delfim, e trouxe duas carretas puxadas a burro e a boi, e carregadas de madeira, e jogaram ali na frente, onde é a casa, onde é a minha casa hoje. Ali, jogaram ali, da esquina. E ajeitou uma turma de japoneses, uns quatro japoneses, e levantaram uma casa numa noite. Já veio os tocos, veio a madeira, veio os tocos, veio tudo, e já ficaram ali. E quando foi no segunda-feira cedo, estava a casa com telha em cima. Já está rápido. Ele já fez, levantou a casa e já cobriu ela. Com a briga mesmo. E aí, quando nessa altura chegou o doutor Shoa com aquela turma, com aquele já fechado, falou, qual é a ideia que você dá para fazer isso aqui? O Shoa perguntou para o Benedito Abílio do Nascimento. Benedito Abílio diz, o parecer meu é o seguinte, você pega isso aqui é um cochete, você pega e abre essa rua aqui, prende o pessoal na rua, tudo traga, faz, todo mundo abre a estrada aqui, abre esse trecho de rua. E pinga de gente toda aqui, que depois, quando é aberto, depois fica a estrada, fica a rua feita aí. E assim fez. Né? E era um pegar de gente aí. Pessoas que vieram dos 10, não eram muitos os moradores, eram poucos, não é? Mas assim mesmo pegaram alguns e foram de machado, outro de enxadão, outro de foixada. E foram abrindo, já arrancaram o cochete, já fizeram ali uma rua e já desceram aquela rua ali. Por isso que dá esse ângulo aqui, dá esse ângulo, que a rua vem aqui de cima. Ela rompia reto por lá. E dá esse ângulo lá, chega aí, chega na rua em casa ali, faz aquela volta ali, seca ali. Dá aquele ângulo ali, seco ali, 30 metros. Era para ser reto. Para alcançar o cochete. E abrir. E o Mané Caetano apareceu, mandou, empreitou aquelas garpões para fazer ali a casa foi feita a casa numa noite e um dia. Teve que mudar, né? Quem fez foi os japoneses. Três japoneses, trabalhavam muito bem. Diz que a briga maior aqui então era briga política. Política, tudo é política. Naquela época diz que era forte, né, essa briga política. O doutor Shoa, ele era o engenheiro e era o prefeito de Prudente. E era subido, ele era o que mandava aqui, então resolvia lá. Deu essa ordem, fizeram lá. E ficou a rua com aquele ângulo ali também. Então o mesmo prefeito Prudente mandava aqui. Machado era uma vila, né? Era uma vila. Era nem distrito. Posteriormente foi elevado a distrito. Então Prudente é mais velho que Machado. Ah, não tem nem dúvida. É um pouco mais velho, sim. Aqui mais velho. Bom, é pouco tempo, mas tem. Então quando nós viemos aqui, já quando os Goulart chegaram em Marconde, em Prudente, eles abriram ali. E tem história velha que eu não me lembro certo, mas vim contar muito isso aí. E o Marcondes pegou e foi com o governador da época e pediu para fazer para dar o acordo.
para ser a comarca Imprudente, que ele assentava 100 famílias no correr de um ano. Ele punha 100 famílias lá. Assentava 100 famílias no município, o que pertencia ao redor de Imprudente. É que tinha muita gente, né? E o Duarte foi para São Paulo e conseguiu, e ajeitou, e foi fazendo muita propaganda. Resultado que trouxe mais de 150 famílias. Veio esse pessoal daqui e vendeu terra a qualquer preço, o preço que foi dando. Foi tanta terra aí que não teve... Reservado, né? Hein? Reservado aí, né? Não, não, é do lado aqui de Limoeiro. Ah, do Limoeiro aí. Ah, do Limoeiro aí. Então ele vendeu aí para o... Como é que chama essa família antiga aí? O do mais velho vendeu logo 20, 30 aqui para ele. Morreu a velha semana, o mês passado. É. Sousa, mas que nem o senhor falou, voltando ao assunto, né? O senhor falou assim do fundador, que foi o... Manoel Caetano. Manoel Francisco. Manoel Francisco Teodoro. E essa terra era dele? Ele fez o loteamento aqui. Ele fez o loteamento, ele comprou 100 alquiles. Ele comprou 100 alquiles? Comprou 100 alquiles. Mas o senhor sabe me dizer de quem? Na época... A pergunta é a seguinte, de repente essa terra era do governo, não é? Sim, primeiro... Aí o governo, não sei, uma suposição... Não, aqui, a divisa aqui, aí tem um marco aí, ó, esse alto aí. A divisa aqui era um divisor. Desse divisor para lá... Era do Marconte? Não. Vila Nacional da Paz, para cá que era do Marconte. Aí era do Fazenda Monte Alvão. Certo. Era um título definitivo, um título bom. Que o governo passou. Então eu não dei para lá a divisa. Então para cá a divisa aqui era de quem entrava. E o Manoel Caetano discutiu isso aqui como posse no começo, né? Então seria mais ou menos assim, a gente vai lá para a Floresta Amazônica hoje, quem chega primeiro... Dá uma posse, né? Quem chega primeiro dá uma posse. Ele fez isso aqui, então, né, foi quando deu esse negócio do 100 alqueiros de terra para ele, deu a quantia para colocar 100 famílias, certo. Ele colocou muito mais, incluiu até nessas alturas, incluiu o Manoel Caetano. Como posseiro aqui, como coisa. Então legitimou as terras depois por aquilo. Deu tipo de posse. E o Manoel Caetano tinha 100 alquilos de terra, comprou por 10 contas. Bem baratinho. 100 alquilos por 10 contas. E existe loteamento. Em nome de Manoel Francisco de Oliveira. Em 1922. Seria assim, não sei se era o mesmo termo usado na época, seria o uso capião. Poderia ser. Então não, que o governo chegou e deu. Falou, não, você está aqui, é seu. Deu título para ele, né? Porque ele legalizou, né? Eu sei que nessas alturas que o Goulart ganhou, ele ganhou a fazenda Baixinho Santo Inácio, que é Pirapó Santo Anastácio. Todos os terrenos que pertencem aí, divisor para cá, divisor dividido com o Labiano lá. Tá? Naquela época não se falava em Labiano ainda. Quem era o Labiano? O Labiano da Costa Machado foi o maior curileiro aqui para dentro, né? Pra cima. Ficou com terra, então, ele não acabava mais. É a bacia Pirapó Santo Anastácio. Nossa. Que até o documento de hoje, muitos documentos aí, todos têm essa... Denominação, né? Denominação de Baixio Santo Inácio, né? Que é o que dominou... Eu pensei que o Santo Inácio era para lá do Rio. Do lado de lá era a fazenda Monte Alvão, né? Monte Alvão é para cá. Monte Alvão é à direita, da Estrada de Ferro. E como a Estrada de Ferro tirou linha, tirou rumo, foi tirando... Então tem um lugar que pegou esse pedaço. Esse pedaço aqui, tanto que tem aqui a primeira rua aqui, é a rua Álvaro Machado, a rua Monte Alvão. Não é Monte Alvão? Era Guarucaia, não era, não? O Caio da frente, doutor. Como é que chamava aquele que... Lá que sai lá para Bernardo, do Fernando Costa, A rua Fernando Costa, Costa foi maior. Foi dentro da divisor do... Aí, naquele tempo, a linha era tirado por divisor, por aqueles animais grandes, fechado ali para então, veio aqui, tem um marco aí até hoje, tem um marco aí.
Eu me lembro bem. Certo. É. Eu quero que o senhor me conte agora uma história, que o senhor contou outro dia. A história do hortelã. Ah, isso do hortelã já foi. Anos, bem anos depois. Hortelã já, esse aqui lembra. Ah, já foi em 40. Casei depois. Eu já tinha os 4 filhos. Em 38 eu casei. O senhor tem quantos filhos o casal tem? Quatro filhos, né? Eu tenho o primeiro. Eu tenho quatro. Nós casamos no dia 21 de junho, julho. De 38. Ainda lembro. Vai fazer 60 anos. Vai fazer 60 anos esses dias agora que nós estamos casando. Não, este ano, mas já vai ser. Moda de diamante, né? É. Diamante. Não, diamante é 75. 50, né? Você acabou das importantes também, acho que diamante é 70, 75. Não, mas é 60 que vai fazer dia 20. 60 70. Então, antes da gente chegar na história do hortelã, eu vou fazer outra pergunta para o senhor. Politicamente, o senhor já entrou na política ou não? Já, sem vontade, mas... Meu sogro, com aquela insistência do doutor Mendonça, na época, doutor Mirto, que havia uma rincha muito grande entre o doutor Mirto e o... Doutor Oscar Figueiredo. Havia uma rixa grande entre eles dois, né? Mas essa rixa era só bate-boca ou os dois não podiam se, vamos dizer, não podiam entrar no mesmo bar? Não podiam entrar no mesmo bar. Se respeitava. Se respeitava, mas não se gostava. O baiano era, o Mirto era muito bravo, muitas coisas, mas eles respeitavam um outro. E se entrassem os dois no mesmo bar, o que acontecia? Eu acho que eles brigavam. Chegaram a entrar? Não entraram. O doutor Mirto veio depois, né? O doutor Mirto entrou, começou a política aqui em Machado por causa de futebol. Um dado Pascoalão. Começou com futebol, é verdade. Esporte Clube Bandeirante Paulista. E doutor Mendonça estava do lado do doutor Mirto, apontado pelo doutor Mirto. Ele já fez que o Pascoalão tinha táxi, não tinha? Tinha. Tinha um táxi preto? Tinha. Esse eu cheguei a conhecer. Tinha, sim. Ele faleceu faz uns 10 anos, faleceu mais, né? Acho que um pouco, não, acho que faz mais. Ainda mais, né, senhor? Mas faz mais de 15 anos já que ele faleceu. Ah, faz mais de 15. A viúva dele está fora, mora aqui ainda. É a Irene, tá ligado? A Irene ainda está aí, viu? Não sei quem. Já está velhinho. Mas briga. Não dá nada, mas. Eles. Mas e briga, assim, briga, não, gente, briga. Não. Assim, por exemplo, normalmente tem o candidato A e o candidato B, que um sobe em cima do palanque, o outro sobe em cima do palanque, os dois falam um mal do outro, né? Mas eles nunca se brigam. Aquele que perde vai lá e cumprimenta o ganhador. Não chega, nos dias de hoje, né? Ah, no dia de hoje. Aí o que que acontece? Não. Aqueles um que estava torcendo pro A, que estava torcendo pro B, acabam brigando. A gente sabe que hoje ainda tem. Eles brigavam aqui, a briga aqui, mas eles não se misturavam direitinho. O bar de um era de um e o bar do outro era de outro. Aqui tinha um bar aqui, era o Matsuda era o dono do bar. Ali era o doutor Oscar também. E o Matsuda foi dono de bar? Ele começou aqui com o bar. É, né? O Matsuda começou aqui com o bar. Como é que é o nome dele? José Matsuda. José, né? E a dona Viva, né? Ele comprou o bar por 70 conto. 70 conto era naquele tempo. E onde era o bar dele? Aqui, essa esquina, logo ao lado da esquina. Aí são quatro portas, as duas últimas portas são dele, eram dele aí. Que quase perdeu. Aqui na esquina, entra a esquina e perto do clube. Aí o armazém era do Ismael Rigota. E ele estava aí. Então. Certo. E esse pessoal aqui, japonês, assim. Aí vocês vieram primeiro. Vieram primeiro. Os japoneses começaram a entrar aqui em 18. Em 18 entrou a primeira família japonesa, que foi aqui o Saito, a turma do Saito, essa turma daqui, tá vendo? Nessa época o senhor tinha quantos anos? O senhor era novo nessa época, né? Em 18. Eu nasci, em 1918 o senhor estava com quantos anos? O senhor nasceu em que ano? Eu nasci em 1915. O senhor estava com 3 anos de idade? 3 anos. Era novo. E quando eu vim pra cá já estava esse pessoal aqui, japonesado, tudo, né? É quem fornecia mudas para nós, abacaxi, mudas de laranja,
vendia para nós aí, a japonesada aí, seu quadro, já pertencia aqui à fazenda de Monte Alvão, a fazenda Piraposa do Anastácio, que era o Goulart que foi que fez o loteamento aqui. A sorte do Goulart loteou isso aí em áreas pequenas, e colocou muitas famílias aí, colocou gente de todo lado aí, colocou umas cento e tantas famílias em 2 anos. E ele então ganhou esse título, essa documentação do divisor Baixos Antenas até a fazenda Garucaia. Aqui tudo isso aqui ficou para ele. É. Ele que loteou isso aí. Olha o caderninho para vocês, ó. Dá uma paradinha um pouquinho. A direita tomou conta. A briga, a encrenca e a demanda e a... Ele conseguiu, o Bandeirante tomou o Paulista. Como assim tomou? Foi assim? Não, tomou o Paulista não, senhor. Não, porque ali era de japonês. É, ali era do japonês. Então eles ganharam a questão ali, ganharam a parada ali e o japonês perdeu aquele... Perdeu aquela área. Aquela área, onde é hoje o Bandeirante. Então, para mim entender direito, ali onde é a Santa Casa hoje... Era o antigo campo de futebol do Esporte Clube Bandeirantes. Porque ele era do japonês, como eu chamava aquele japonês? Do Tanaka, Kimura Kotari, do Tanaka. Kotari, era tudo. Mas o japonês tinha alguma preferência por um time ou pelo outro ou não? Não. Ele apenas cederam ali um terreno para fazer o campo. Fizeram. E aí ficou a demanda. Os caras com o Pascoalão ficou aquela demanda. Vai. No fim das contas. Pegaram. Aí o japonês pegou e adoou. O japonês pegou e adoou para o Bandeirante. O Bandeirante, né? Aí veio o Paulista. O Paulista já era o primitivo aqui. O Paulista é o primeiro. O Paulista era lá em cima, onde hoje é o campo, onde é a propriedade ali do Niva, ali, entende? Ali que era o campo do Paulista. A casa do Niva? É, não. Onde é uma propriedade que ele comprou da Brasmentol lá. Da Sambra? Não. Vem pra cá, né? Na rua Antônio, ali é Antônio Bortolucci, né? Aquela rua. O Arthur Buig, perto da delegacia. Quadro Maluli, né? Ali. Isso, perto da delegacia. É aquelas ruas também. Ali que era. Brasmentora ali. É, ali que era o campo do Paulista. E o senhor era um atleta, São Cícero? Não, eu pratiquei quando criança, jogava aí. Mas o senhor jogou? Não me destaquei muito de futebol, não, porque. Mas o senhor jogou no Paulista ou no Bandeirante? Eu? É. Joguei no Paulista, porque naquele tempo só tinha o Paulista quando eu era garoto. O senhor lembra? Esse Bandeirante é de 1940 para cá, né, senhor José? Depois, com a vinda do Dr. Milton para cá, é que depois é que. E o senhor jogava de posição? Eu? É. Não, eu era atacante, mas não me destaquei, nunca vi nada, né? Fazia gol? Brincava mais. O senhor se lembra, assim, do pessoal que jogava, participava? Eu lembro do Paquinho, dos irmãos Paco. É, aquele você gostava, né? Jogava. Tinha o Vitaliano, Mondini. Gordinho. Tinha o Pedrinho. Mondini que casou com a minha cunhada. E o Pedrinho Cali mesmo, pessoal. Pedrinho Barbeiro? Pedrinho Barbeiro. Pedrinho Barbeiro jogava bola? Jogava. Pascoalão. O Lozada jogava também. Lozada da Lotérica? É, o Tarzan. Né? Ah. Tarzan. E o Francisco Lozada também. É. Jogava. Desse jogador que o senhor lembra, assim, que hoje ainda mora aqui na cidade, quem que era o melhor? Que mora aqui na cidade? É, não. Não precisa nem que seja. Os titulares mesmo, não tem resíduo, outros até já faleceram, né? Mas um atleta que destacava, que se ele faltasse no time. Quem que era o mais perigoso? É, mas no momento que não tem quase ninguém aqui. Mesmo falecido. Assim, falecido tem diversos. Assim, né? Um jogador. Tem, por exemplo, o Osório Dias, meu cunhado mesmo. Osório, com a ponta esquerda. Né? Tinha o. Quirino é do Corvo da Onça. Tinha o Lagos. Tinha o Tabapuano. Tinha o Mário Moreto. Tinha esse casado com a Belarieda lá, como é que chamava? Piraju. Piraju. Tinha o Piraju. Mário Moreto era o delegado. Tinha o Cocada. Sou do meu do Elmo. Então, o Mário Moreto era o delegado, né? Não. Ele era investigador. Investigador, perdão. Mataram ele, né? Mataram. Tinha o Cocada. Jogava muito bem. E o senhor José, Salsi, jogava bola? O José.
Não, o senhor José não. Não, não, não. Mas o senhor José foi um desbravador da cidade. Mas ele apreciava, ele ia lá. Torcia para o Paulista. Agora, fala a verdade. O senhor José já foi na beira da cerca xingar o juiz ou não? Ah, já, né? Antigamente a gente... Não, a gente não prestigiava. A gente ia só o Paulista. Eu sei que um dia eu fui xingado. Por Sebastião Pereira. Naquela época, era a época da guerra... Então, veio um time de São Paulo jogar aqui e o rapaz fez uma força danada para defender a posição dele ali, o golpe da bola, conforme veio na posição dele, com o Quirino. Eu gostava do Quirino porque era um sujeito despachado. Quirino era amigo Grotto, seu, né? Era uma família Grotto aqui de Volta Redonda. Ele veio jogar aqui. E ele fez o que pôde, mas não conseguiu dominar a bola, né? E foi feito um gol. Então começaram a xingar. Quem xingava muito era o Sebastião Pereira. Sebastião Pereira não jogava. Era um apaixonado. Não. E ele xingava, era bocudo, desbocado, de todo jeito. Era mal criado, era sem vergonha, era tudo quanto era coisa ruim que tinha na política, em tudo. E ele então pegou e começou. Eu peguei e fui querer... Endeleitar. Eu nunca me meti em política, ficar sempre quieto, sempre de aguentar tudo calado. Eu falei, não, ele fez o que pôde. Não deu certo, mas ele fez o que pôde, ele defendeu bem. Eu disse, que nada, você é um quinta coluna. Viu? Eu saí do campo, até hoje não entrei em campo. Não é? Eu tinha 17 anos, 18 anos. Onde já morreu há tanto tempo? Só estava jogando. Não, eu era torcedor. E eu então eu falei aquilo sempre, sem maldade, sem coisa, que era o Quirino fez o que pôde para tirar a bola, defender, né? Mas não conseguiu, né? E foi feito o Goro e ele pegou, xingar o Quirino, xingar a turma lá, e eu peguei e falei, não, ele é o Quirino, fez o que pôde, a defesa dele foi até muito natural que... Ele disse, que nada, você é um quinta coluna. Sebastião Pereira falou comigo, você é um quinta coluna. Eu me doeu tanto aquilo, que eu estava apenas... Saí do campo, nunca mais entrei em campo até hoje. Torceu por ninguém mais? Não. Mas nem entrei nesse espaço de futebol. Viu, senhor José? E hoje, qual que é o time do coração? Não tem... Não, isso assiste assim quando ele joga o Brasil com a... É Argentina. Ele começa a jogar, começa a perder, ele já... Vai embora. Eu fico até o fim. Ele não fica. Eu, senhor, mas vou perder, o Brasil está perdendo. Não, eu quero que o Brasil ganhe, mas eu quero ficar até o fim. Brasil, o que está? Mas a senhora não tem um clube assim de coração? Eu tenho. Qual que é, dona Lourdes? Pode falar. Eu não gosto de falar porque os menininhos não gostam de falar. Pode falar, sua opinião. Eu sou corintiano. Logo, ninguém quer que eu seja. Todo mundo vai embora. E o seu Alcides? Eu sou São Paulino. São Paulino? É dois. O Elton é São Paulino. Ah, o duelo. Vai ser hoje, amanhã, né? Amanhã. É. São Paulo e Corinthians. É. E o seu Alcides? O senhor nunca se envolveu em política também, seu Alcides, ou não? Ah, eu já participei, fui do vereador. Ele foi secretário, ele foi mandão aí na prefeitura. Foi feia aqui. 18 anos, né? Eu não gosto nem de pensar. Eu nunca gostei de discussão. Nunca fui discutir. Para o senhor teve assim, candidatura, a candidatura do senhor para prefeito, o senhor teve assim, não, essa objetividade ou não? Não, para prefeito eu nunca. Não, fui candidato a vereador. Vereador? Exerceu quantas vezes? Não, por quantos anos? Dois mandatos? É, dois mandatos. Vereador em Alto Machado. E sempre trabalhou na prefeitura? Sempre trabalhei 18 anos como secretário e tesoureiro do prefeito, senhor Dr. Milton, Camila Castro, Antônio de Mirumado e Arthur Guim. Trabalhei com... Dei minha cooperação. O Arthur foi duas vezes, né, também? Arthur foi duas vezes apunhado. Mas tive uma participação muito atuante na política. O Arcide era o braço direito do... Antes dessa ida do senhor para a política, qual que era a atividade do senhor?
Eu trabalhei muitos anos com o seu Ivo Reale. O senhor trabalhava com o que? É, com os pinturários dele. Comprador de algodão? É. Trabalhei também na... Foi gerente da Esteve. É, trabalhei também na antiga Esteve de Irmão, né? Esteve, né? É, Esteve de Irmão. Trabalhei junto com o seu Inácio Noma, que naquela época era o chefe de escritório lá. O que a gente pode vir na memória agora? Quem mais ganhou dinheiro com a agricultura aqui na cidade de Machado? Com a agricultura? É, assim, comprando... Quem foi o grande comprador de algodão, de café? Os compradores aqui geralmente eram as máquinas, né? De fichamento, né? Que era... Tinha a Cleito, tinha aqui a Sandra. O que deu bem aqui foi o negócio de hortelã. Mas só tinha essas máquinas, só tinha aqui em Machado? Ou, por exemplo, tinha em Marconi, tinha em Bernardo? Não, só tinha em Machado. Tinha em Machado, tinha Prudente e Bernardo. Era Cleito e Sandra e... Esteve de Irmão, né? Bocarte, tinha várias firmas. Biocama, depois acabou tudo em nada. E por que acabou a agricultura? Que virou tudo pecuária praticamente agora. As terras foram enfraquecendo, né? Enfraquecendo e... Foi a Tilba, o amendoim. Vou fazer a pergunta para os três agora, começando pelo seu Zé. O senhor acha que a agricultura tem chance aqui não. De voltar? Aqui não tem, nesta região aqui não tem. Não. O que o senhor faria? Está muito fraca. O que o senhor faria se o senhor... Vamos dizer, se o senhor fosse o prefeito da cidade, o senhor é o prefeito, o senhor tem 4 anos para governar, o que o senhor faria para melhorar a comida na boca do povo hoje em Machado? Por aí eu... Vou dar serviço para eles. Tentar fazer plantio de algodão, que é o que mais dava aqui, amendoim, mas hoje não está tendo mais chance. Você... É plantar e ter mais perder dinheiro. Mas o Elmo de Quilate é o dele, né? Ah, mas isso é lá agora. O Elmo tem a fazenda, tem uma fazenda ali. Rio Brilhante, lá e ela comprou uma fazenda lá e arrendou ela. Lá para os homens saíram muito bem. Com algodão, com soja e mais outra coisa, né? O que é? Arroz. Arroz. Essa terra fraca, então a agricultura... Aqui caiu. Caiu muito aqui. O que está dando hoje é só a batata doce, essas plantaçãozinhas de tomate, mas assim mesmo, volta e meia, quebra um, vende o sítio para poder pagar o banco. E a senhora, dona Luísa? Também acho, ontem nós tivemos essa conversa aqui muito tempo, que não adianta mais queimar com a folha, porque quando está para colher, coitado, gasta. E quando chega no tempo da colheita, cai o peso, cai dos mundos, eles ficam muito animados. Não dá mesmo. Mas se a senhora tivesse a chance de dar emprego para o povo hoje, o que a senhora sugeriria? Pois é, porque nós, eu com o papai, sempre acompanhei ele muito em plantação, foi um dos grandes plantadores dele. Nossa senhora, quanto que aquele homem fez de dinheiro com batata, lembra? Eu plantava, tudo que plantava dava, era uma maravilha. Me lembro que plantamos uma roça de feijão, um saco de feijão é 60 quilos, né? E plantou aquele saco de feijão mais de 60 sacos. Feijão campineiro, deixa eu falar. Lá. Ele embrulhava assim na cana de milho, e coitado para arrancar o pé de feijão, dava um monte assim de coisa, de se trançar tudo. Mas dava feijão, aquele feijão limpinho, que não tinha nada. Não vendia nada, 4 cruzeiros sacos. Mas ainda dava mais certo que hoje, né? Dava, produzia muito, né? Produzia muito, e eu acho que a mão de obra também era mais barato, né? Tudo dava bastante. O arroz dava muito, mas agora já não é, que agora é tudo mais caro, né? Tem que fazer o tal de veneno, que fica tão caro, assim, que você tem tudo, né? Eu sempre acompanhei o papai no serviço de plantação. Batata colhia tanta. Ai, até hoje. Essa semana eu fui pegar uma batatinha, fiz aquele molho de batata e está tudo brotadinho. Peguei e levei lá para o homem da chácara plantar. Tudo brotadinho dentro da sacola. Ele disse, planta aí. Ele falou, aqui não vai dar nada. Meu anjo, eu quero ver ele plantar, quero ver se dá. Pega bem esse cercadinho, vê se dá. Porque ele dava batata, a gente... Papai ia arando a terra, a gente jogando batata. Mas aqui não perdia um.
E depois para estava varado também. Assim, era só batata desse tamanho, assim, coisa mais grande. Mas agora já não é repetido. Pecuária, né? Tinha batata argentina que falava. Pecuária também já não está. Já não está. Tá. Mas se lembra, né? Pai, o leite, você imagina, 26 cruzeiros o litro. 5 centavos o litro. Pois é. Naquele tempo era tudo, né? 25, como que é? Eu nem sei, né? Eu perdi até o jeito. Perdeu o jeito. Agora o senhor é salsicha. Sim, sim. Só na mesma pergunta. O que, que o senhor acha? Da pecuária? Não, o que, que deve fazer, viu? Não, o prefeito de Machado. Não. Antigamente tinha serviço, a agricultura dava serviço para todo mundo, né? É. Então era fácil governar. Certo. Né? E hoje? O que, então, que o senhor faz? Se o senhor tivesse a oportunidade hoje de ter 4 anos na mão para. Em primeiro lugar, seria incentivar um pouco de indústria para Machado. Em primeiro lugar, para mão de obra, tinha que ser indústria, de dar incentivos fiscais, fazer doação de terreno. Preparar uma infraestrutura boa para receber a indústria, né? Primeiro passo que seria, né? E quanto à parte rural, a parte agrícola, é incentivar mesmo essa plantação de hortaliça que está aí, de verdura, até da própria fruta também, podia partir aí, né? Um incentivo de plantação de fruta, né? Laranja, e aí, em grande escala, né? Uva mesmo. Como já tem aqui vários carreirais, né? O governo tinha que dar mais municipal e incentivar também mais essas, né, plantações de frutas que ajudavam o povo. Né? Há pouco tempo atrás a gente tinha sica, né? É. Aqui em Prudente, que dava serviço na região toda. É, infelizmente foi embora, né? E hoje? O tomate não daria? É, porque a questão é do transporte, que hoje em dia fica muito caro para transportar daqui para não sei se é muito alto. Não, vamos dizer que a gente tivesse a sica aqui em Machado. Ah, eu plantei o tomate, era aqui, muito, né? Bom, nossa. Era mesmo, muito bom. Mesmo com a terra na situação que está hoje. Ah, é, porque a terra tinha que chamar, né? Encontra-se as terras, né? Cuidar da terra, do solo, calcariar, é. Pequena, mas tem. Fazer uma correção de solo, né? É. Tem que ser feita uma correção de solo. Me parece até que a prefeitura agora parece que recebeu aí do Estado, aí já o equipamento agrícola, né? Para aração, né? Mais em conta, os lavradores aí, então, tudo isso já ajuda bem, né? Porque tem lavrador que não tem condição de comprar um trator. E tendo aí a prefeitura fornecendo aí um preço relativamente baixo, um baixo custo, já ajuda muito, certo, os lavradores, né? Agora eu queria voltar naquele assunto, seu Zé, que o senhor escorregou para lá, escorregou para cá e não me contou. Então, o primeiro dinheiro que o senhor ganhou com o hortelã, conta para nós. É, eu acho que ele sabe disso. Ajuda aí, seu Zé. Eu lembro que o senhor falou para mim, que o senhor trouxe o dinheiro numa lata de querosene, parece? É, uma caixa de querosene. O homem queria saber onde é que o senhor tinha arrumado esse dinheiro. Me conta a história todinha, quero saber tudo. Do Banco do Brasil. Do Banco do Brasil. É. Foi na época da guerra, né, senhor? É, na época da guerra. O primeiro plantio de hortelã aqui em Machado foi pouco. Começou com ele, pequena quantia. Eu saí daqui, soube desse negócio que estava produzindo hortelã, e que havia alguém que tinha muda. Então, eu parti aqui, fui perguntar de carrinho aqui embaixo, numa chácara aqui, soube que ele tinha muda. Então, fui lá e falei com ele, disse, o carrinho, senhor... Não é Carrinho, o nome dele, como é que chama ele? Não sei que o sobrenome é Carrinho. É Carrinho, não está Carrinho. Eu falei, o senhor me arranja um pouco de muda. Ele disse, eu posso fazer o seguinte, esse pedaço aqui, o que der é seu. Estou vendo, aqui o preço vende o saco de ramo. É R$5.000 o saco. Levei uma turma de empregados, arranquei a trouxa, sei que deu 25 sacos de raiz. Trouxe, plantei hortelã. Primeiro plantei o plantio de hortelã. Aqui embaixo, na minha chácara embaixo. Aí no sítio. E deu uma renda colosso. Fiz o plantio de acordo com o japonês me ensinou. E fui em Bernardes, atrás de um japonês que era o plantador de hortelã lá. Ele então me ensinou como é que fazia. E eu fiz e deu certo. Deu muito dinheiro. No outro ano, eu então plantei mais, foi em 1944. É. Aí eu aumentei a planta de hortelã
E essa primeira planta que eu fiz, eu vendi, eu achei que eu recebi. Era menino, ele tinha uns 7 anos, 9 anos. E ele recebia o que eu vendia para o Ivo Real, e o Ivo Real era comprador de algodão, mas fazia compra de hortelã para a Arbiquímica e para outras firmas. Então, eu trouxe, fiz. E então, vendi as raízes, bastante raízes, daquelas 25 sacos, eu multipliquei um absurdo. É, aí apareceu muito plantador. Aí, foi uma, em 44, foi uma plantação muito grande. Foi o ano que todo mundo plantou hortelã, até o padre plantou hortelã. É. Todo mundo plantou hortelã. E o zarambique, né, para desfilar. É, eu então, quando naquela influência, naquela você pode animação... Pode abrir aí se quiser, viu? Pode abrir. Não. Naquela influência de plantação, eu também queria me abrir, queria me expandir, e eu sempre fui muito, muito tímido com as coisas, não fui muito expansivo, não fui... E eu queria me abrir no comércio, para estender a coisa. Então eu saí daqui e fui para São Paulo. Na época já estava os canteirinhos já feitos, já estava tudo bastante muda vendida, bastante muda canteiros feitos, mas com um arqueiro de chão em canteiro, eu tinha uma terra própria muito boa, e água boa, então tinha muda para vender, para dar, para fornecer meio mundo. E plantação também, plantei 18 arqueiros de hortelã. Foi o maior plantador aqui naquela época, foi o maior plantador de hortelã. Saí e fui para São Paulo. Cheguei lá, comprei todo o dinheiro que eu pude, que eu tinha empatado, tinha uns 60. Era quanto de réis? Como que era? Quanto de réis? Tinha uns 60 contos. Comprei tudo em chapas de cobre, a canos, tambores de um tal de alambique. Fazer alambique, fazer cardeira, né? E trouxe aqui, trouxe, despachei tudo para cá, para Machado. E tinha aqui o Toda, aqui em cima. Tinha uma oficina aqui, o Kimura, que era o gerente naquela época, estava fazendo os alambiques. E eu serrei a madeira, eu mesmo serrei a madeira aqui na chácara. Serrei a madeira, tinha muito cedro aí. Serrei o cedro e mandava aparelhar a madeira e fazer os tanelos de madeira para poder ferver. Ferver não. Destilar. Fazer a destilaria. E então o cobre, os canos e as chapas que eu comprava, a chapa fazia o capelo em cima. E os cobre fazia, os canos faziam a serpentina. E fizemos aquela porção de coisa, e o ferro que eu trouxe também fizemos. Sei que eu fiz uns 15 alambiques. Vendi. Vendi a 5 contos de cada alambique. E custava 2. Já ganhou um pouquinho, né? Mas deu pra... E vendi bastante aí, plantei hortelã bastante, e comecei a tirar hortelã e compadre, esses compadres meus embaixo por lado 4 aí, tudo plantando bastante hortelã. Mas quando plantava um arqueiro era uma quantia boa, quando era 2 arqueiros era muito mais, enfim. Na medida que eles iam plantando, ia fornecendo as mudas e vendendo para eles as mudas por feixe. Milheiro, né? Por carga, ela tinha uma carrocinha, quanto é? 100 cruzeiros. A madeira era minha mesmo, porque a lenha eu tinha lá, a lenha para mim custava 32 cruzeiros o metro de lenha cortada. E eu vendia, não 32 não, era 10, 12 cruzeiros o metro de lenha cortada. E eu vendia por 32 cruzeiros o metro de lenha cortada. Fornecia a lenha, fornecia o alambique, fornecia tudo. E eu fiz aquele negócio da... Eu ganhei muito dinheiro. Dá um trabalho para encher aquele alambique. E sei que foi, sair, olha. Assim, ó, vai ficar bem unido aquilo lá, para pôr fogo para sair naquela. É, meu pai comentou muito em Paraná. Você viu que cheiro forte tem aqui? É. Nós tem aí daquele que venderam ali, que o Arthur comprou, lá de cima, e tem um vidro aí, mas tem um cheiro forte. Eu sei que eu plantei hortelã para todo lado. Até lá no quilômetro 7, fazendo Paulo Stefano, que fui lá e plantei hortelã. E comecei a colher hortelã e não parei mais lambicando. Eu comecei a lambicar cedo, e já tinha um ano antes, já tinha trabalhado com hortelã. E é quando eu vendia picado, eu vendia o arcito pesado para mim. Então,
E arrumei tambores, bastante tambores, fui enchendo os tambores de hortelã. E hortelã naquela época valia 350, 400 cruzeiros. Quilo, né? Quilo, né? É. Então havia um quarto que havia, o quilo ia valer 500 contos, o 500 cruzeiro, ou 500 milésimos, um litro de hortelã. E eu, lambicando e guardando, e coisa, meu sogro também plantou bastante de hortelã e tinha guardando. E eu começou a hortelã a baixar, e a hortelã veio para 350, veio para 340, 330. Eu saí daqui, falei com meu sogro, eu vou vender hortelã que eu tenho. Não venda porque você vai perder dinheiro. Eu falei com o doutor Serava disse que hortelã vai 500 cruzeiro o litro. Porque agora a China entrou naquela, que a China... não sei o que, que a guerra, enfim, o movimento de guerra, né? Vai precisar de muito hortelã, que não tem, é que a China não pode mandar para cá, que o Brasil não deixa de entrar. Então, depois eu vou vender. Faz o seguinte, Sr. José, o senhor me empresta o hortelã que o senhor tem, e eu vendo. E como eu tenho muito hortelã plantado... Aqui eu se diz como é que fica o hortelã quando... Ah, seria? É assim, né? Esse hortelã. Fica... Você é cristalizado. Só o cheiro fica. Cristalizado. Ele fica assim. Já cristalizado. Fica cheirando forte. Existia que a indústria fundamental, né? Ela que... Da frente, da frente. Então... Branquinho, né? E eu falei, o senhor me empresta o hortelã? Cheiro forte? Me empresto. O senhor vê? Aqui não tem cheiro. Agora? Cheiro forte, né? Deixa eu ver. Conta, continua, depois o senhor vai para vender. O senhor vende, você vende. E você vai me pagar o preço que tiver. Papai. Não te perdoa você porque é meu gênero, não vou te perdoar não, tá vendo? Vou te pagar o preço que tiver. Porque já tive a filha, não vou te dar mais nada. Também pode deixar. Aí saí por aqui. E fui nesses compadres meus, que eu, porque abaixo tinha bastante. De casa em casa a cavalo, isso era umas. Eu fui para Prudente e vendi hortelã. Vendi o que eu pudesse entregar, 3 mil, 4 mil quilos. Vendi tudo. Para o Matarazzo, a 183 cruzeiros o quilo. O Vasconcelos foi, o gênio Vasconcelos foi o corretor, ele ganhou 2 cruzeiros por quilo de comissão. E fui, saí, voltei de Prudente as carreiras, as pressas, vinha no misto, que não tinha carro naquele tempo, né? Então vim no misto, peguei o misto e desci aqui, cheguei em casa, levei uma mula velha que eu tinha, montei na mula e saí, e chamei o Aurélio, que era o carroceiro, falei, põe os 7 burros na carroça, põe só 5, e vamos comigo, você pega os tambores vazios que tiver aí, tudo isso, tambor, pega, para tirar a análise, fazer análise, tudo, eu tinha prático, um local de Rafael Giró, que me ensinou como é que fazia uma análise. Ele tinha também indústria de mental. Ele tinha a isso aí veio de lá. O mentor, agora tu comprou daí. Então, mas tem guardado até hoje, daquele tempo? É, está guardado. 20 e tantos anos? É, até hoje. Olha. E eu saí pedindo emprestado para um valor, os compadres meus. Primeiro que cheguei foi o Zé Fernando. Zé Fernando tinha pouco, tinha 160 litros que eu beneficiava e cobrava dele uma taxa para beneficiar, apurar a rama. Tirar esse líquido, não tira isso aí, eu tirava um líquido. É líquido. Depois a indústria aí... A indústria que industrializava e fazia. Segura assim na mão. E aí, José, continua. E peguei e trabalhei até me escurecer. E aí meu sogro repetiu o mesmo comigo. É, eu vou te emprestar o hortelã. Mas você vai pagar o preço que tiver. Depois não, pago. Eu posso pagar, você, por que você está fazendo isso? Qual é a sua loucura? Eu falei, não. Eu fiz a conta. A lenha para mim custa 12 cruzeiros do metro. Isso aqui tem uns 40. Custo, corte
explanação. É. Hortelã plantada e tudo, me custa 38 cruzeiros por litro, mas eu fiz uma conta de custo para mim, um litro de hortelã, me custa 38 cruzeiros o litro. Se eu vendia por preço que eu estou falando, 300, 200 e pouco, vai dar. Para mim, serve já. Esse lucro já me satisfaz bastante. E o preço está baixando. E o peixe estava achando, estava 360, 350. Aí foi o dia que eu cheguei lá no Matarazzo e peguei, vendemos lá 185 cruzeiros do litro. Dois para o Vasconcelos, 183 para mim. Ficou bem claro, bem esclarecido, como de fato foi feito tudo. Vai entregar no dia seguinte. Aí vim embora. Fui atrás desse meu compadre e o pessoal aí me alarmaram. Então eu. Deu na cabeça de falar aquilo. Falei, eu fico devendo para vocês óleo de hortelã. Não é dinheiro. Não devo dinheiro, não. O preço de hortelã, eu preço, jogo com o preço. E você joga com o líquido. Tá? Eu entrego tudo em hortelã. Porque eu tenho muito hortelã plantado. Eu tinha 27 arqueiros de hortelã plantado. E produzia muito, que tudo inteira de primeira. E crescia hortelã. Nossa. Tinha quatro alambicãs para mim. Fora do que eu tinha vendido para trabalhar para mim também. Bem, resultado que fui tocando e cheguei às 11 horas da noite, cheguei em casa, cansado para danar, deitei, dormi. No outro dia cedinho, peguei uma. E a carroça também chegou, a carroça era o Aurélio, eu pulei um pedaço aí. E a tarde de Aurélio era o carroceiro, falou assim, pega a carroça com cinco burros e vai atrás de mim, vai passar, tá, eu dei por escrito para ele, se escreve, passa aqui, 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 nessas casas todas, que eu vou correr esses homens todos, pegar o hortelã dele tudo emprestado e vou vender. Eu já tinha ele vendido. Eu não falei que ia vender. Eu tinha ele vendido, falei que ia vender. Para forçar o negócio. E aí, assim fiz. Quando foi no dia manhã cedinho, chegou o Gênero Vasconcelos com o caminhãozinho pequeno que ele tinha, com as cofres. Não, como que era os caminhões dele, assim? Quê? Era ele. Você mexeu, parece que eu... Não, com as cofres, não. Ele tinha uma flota de caminhão. Chegou o caminhão pequeno, mais pequeno que tinha, para catar peso menor, né? Pegar o hortelã. Está pronto o hortelã? Falei, está pronto. Aprontei, preparei. E com aquela. Até hoje tem guardado os vidros de trabalhar com hortelã, tem até hoje eles guardados. Está lá no depósito, viu lá. Tirava o óleo tudo sujo, né? Porque tira com uma borracha, tira o sujo. Limpa, fica líquido. Sempre fica um pouco. Diferença. Tanto de uma quebra de 13 quilos, eu não fiz questão. Eles apuraram, põe lá mais, deu 13 quilos de quebra da quantia que eu entreguei. Também tem importante quantia, né? E eu carreguei os caminhos e fomos para Prudente. Chegou, quando foi 11 horas, cheguei em Prudente com hortelã. Lá eles começaram a fazer a nada, vai daqui, vai dali, vai daqui, vai dali. Resultado, me fizeram, me pagaram. Acertaram, me fizeram o cheque, eu fui no banco, Banco Comércio de São Paulo, fui no banco, e me deram tudo em nota de tudo, quase tudo, em nota de 200 mil, aquelas notas antigas, notas grandes, né? Montadinho. Dinheiro velho, tudo aquilo, me deram tudo em aqui, aquele dinheiro. Você bota conta de dinheiro? Um pacote assim, que não é uma caixa de querosene. Conta isso, como, meu Deus do céu, não estou tanto dinheiro na minha vida, eu fiquei doido, porque meu filho não tem ideia. Mas, foi conta, eu falei, não, eu confio no banco. Eu falei, eu confio em vocês. Aí peguei o telefone, fui no Banco do Brasil para depositar esse dinheiro. Em Machado? Não, foi para o Brasil, para o Prudente. O senhor recebeu esse dinheiro aonde? Lá em Prudente mesmo. De um banco de Prudente, o senhor foi no Banco do Brasil. É. Aí saí com aquela pacotão de remarado no jornal de lá. Me amarraram com o saco, com cordinhas e coisas, e põe ela na mão e saí com aquele
pacote de dinheiro pela rua sozinho, rapaz. Mas hoje? Eu pensava, digo, não tinha nem uma pastinha para levar? Porque teve um dia ladrão também. Eu não tinha, não. Não tinha. Depois eu também ninguém sabia. Nem calculava, roupa, né? nem calculava que fosse dia. Havia aquela quantia. Aí cheguei lá e era seu Crespo. Seu Crespo era gerente. Aí perguntei, seu Crespo, eu queria fazer um depósito. É um velho, sistemático, esquisito. O seu Crespo, eu quero fazer um depósito aqui no banco. E eu trouxe o dinheiro daqui. Eu bati o dinheiro assim. Mas o que é isso aí? Eu saí do dinheiro que eu plantei hortelã. Vendi. E deu esse dinheiro aí. Parece-me que eles deram uma nota pequena, porque eu vi muita nota de 200 mil reais. E por isso que deu esse volume maior, mas senão se eu seria por notas outras, seria menor quantia, mas em todos os casos. O senhor veja o que faz aí. Aí chamou o Nuno do Banco do Brasil, até hoje ele não é gerente, porque ele já foi apresentado, né? Chamou o Nuno, chamou o outro rapaz e mandou levar lá para uma sala e contar o dinheiro. Abriram lá e começaram a contar dinheiro. Puseram 5 pessoas a contar dinheiro. Aquelas notas velhas. Aí que eu vi que o dinheiro era tudo velho. As notas velhas rasgadas, outras remendadas, tudo na nota mais ou menos concreta, mas toda com. Aceitaram? Contaram dinheiro. Ele disse, o senhor traga agora uma pessoa que ele conheça para o senhor depositar esse dinheiro aqui, precisa de uma pessoa conhecida ao senhor aqui. Eu falei, eu não sei aqui, eu tenho um tal de seu Felício. O seu Felício aqui embaixo, tem uma padaria aqui embaixo, é o único que eu tenho. Mas não, mas tem que ser pessoas que têm a conta aqui no banco. Seu Felício não tinha, né? Felício foi empregado lá, aí, fazendo, né? Falei com o Felício, desci lá nos Felício, falei com ele, ele disse, não, eu não tenho conta no Banco Brasil, minha conta é no Banco, o Banco Brasileiro de Desconto. Falei com ele, não, não serve, tem que ser o Banco Brasileiro, não é ele que tem depois. Não tinha, nessa altura fecharam o banco, me devolveram o dinheiro, e o senhor traga amanhã uma pessoa para contar aí. Voltei com o dinheiro para casa, levei, morava lá no sítio, lá na chácara. Fui lá com esse dinheiro lá, encostei lá e fui numa dispensa. Uns sacos de arroz, um saco de alguma coisa. Fui lá, joguei umas canecas por cima, uns latões por cima lá, para fazer barulho. Nada adiantava, porque nem revólver eu não tinha. Eu não tinha nada, leva ali por um dia. Ninguém ia roubar, não. Ninguém ia lá. Não pintou ninguém. Eu sei que fica quieto. E peguei, deixei o dinheiro lá. No dia seguinte, cedo, saí com esse dinheiro na mão. Subi para aqui acima. Quando ia subir nessa subida aí, vou encontrando o Sr. Maciel, o Arcílio do Maciel. Falecido. Falecido. Quem? O Maciel, o farmacêutico. Ah, sim. Eu gastava na farmácia dele. Então, encontrei o Sr. Maciel. Falei, Sr. Maciel, o senhor tem conta no Banco do Brasil? E o seu Crespo me orientou bem. Agora, você fala que você quer uma assinatura no Banco do Brasil, mas não é endosso. Porque ninguém vai querer endossar para o senhor uma quantia. Então, o senhor passou a facilitar. O senhor fala que é apenas uma apresentação, carta de apresentação. Aí, falei, Sr. Maciel, o senhor tem conta no Banco do Brasil? Ele disse, eu pago de vez em quando as duplicatas lá e deposita algum dinheirinho pouco lá, que o meu dinheiro é pouco. Você é mais, você é o rei do hortelã. Eu já tava, o ato já estava em críticas, levando em críticas e palavras, enfim. Tá bem. Se eu comecei a voltei para trás com aquele dinheiro, o senhor Marciário pegou e comprou a passagem de primeira, entrou no misto, era o misto aqui que tem. Entrou no misto. Eu comprei uma de segunda e fui de segunda. Cheguei lá e fomos, senhor, por favor, o senhor quer fazer o favor de ir direto no Banco do Brasil? Mas não falei que aquele pacote era dinheiro. Eu não falei para ele que aquele pacote era dinheiro. E depois ele falou, você devia me falar, você não dava. Não dava, né? Mas não é, nem ele percebeu que quis perguntar, nem teve nem ideia de perguntar o que era.
Aí chegamos lá no Brasil, apresentei ele, pegou e falou para o gerente, conversaram lá, seu Crespo. Serve. Então ele pegou e disse, senhor aqui, começou a vida dele. Passou, soldado? É. Na saúde. Enfim, contou o que pareceu a ele, me elogiando. Você me viu aqui agora? Quem? A filha do seu. Marcelo? É. É extraordinário contar de novo o dinheiro. Claro, eu vim para a minha casa, cortou, estava certo. Você não confia comigo. Sua amiga estava no dinheiro. Joaquim? Prudente. Joaquim? É. Não sei, que depois eu tinha no Banco do Brasil. Ela viu aqui, Machado. Um ano. Me explicou direitinho. 3% ao ano. Se o senhor tirar um fartando um dia para um ano, o senhor não tira um tostão de juros, não recebe um tostão de juros. O senhor recebe, só retira o capital. Não tem problema. Retira depois está. E como, sabe, a gente, barriga verde, capial, acha que só um banco que. O Banco do Brasil, que era o banco que depositaram, né? Depositei, me deu uma cadeneta, prazo de um ano. 3% ao ano, ao mês, 3% ao mês, não é o ano, ou ao ano, tem que ver o ano, né? É o ano, 3% ao ano. Minha ficou lá, 700 e poucos pontos. Depois, quando estava quase faltando um pouco para completar um ano, 8 meses mais ou menos, aí comprei uma casa aqui de São Lúcio aqui. Por 200 contos reais. Transou as caras por 200 contos. Comecei a comprar casa aqui em Machado, em Paraíba. É. Comecei a comprar casa e bater o dinheiro tudo em casa aqui em Prudente. Viu, senhor? Tá? Só para o senhor descansar para poder encerrar, só fazer a pergunta, senhor. Qual foi o primeiro banco da cidade? Só para a gente encerrar. Casa Bancária Pereira Lima. Essa já acho que não existe. É casa, né? Não, não tem mais. Banco mesmo é o Bradesco primeiro. Era Banco Brasileiro de Desconto. É, Casa Bancária Pereira Lima, casa primeira bancária, Casa Bancária. Ficava aqui. Você fica em água, gente, também? Obrigado. Ficava aqui na rua Presidente Roosevelt, ali, onde é aquele mercado ali, aquele sacolão. Sacolão? É, ali que era. Ali foi o primeiro banco. É, Casa Bancária. Precisa aceitar água. Né? E a Casa Bancária Pereira Lima foi a primeira Casa Bancária. É. Agora, Casa Bancária. Eu só queria explicar. Agora, banco foi Banco do Brasileiro de Desconto. É banco. E é no mesmo lugar até hoje ou não? Banco Brasileiro? Mudou. Brasileiro. Não, senhor José. É o seguinte, existe uma cooperativa aqui, existe uma cooperativa, lembra? Ali onde é do Osmar Cavalero, ali é o Carlinho Delfim ali. Provisoriamente ficou ali. Ele já construiu em frente e até hoje ali. De Antônio Alves, lembra? Compraram a propriedade do Antônio Alves e construíram ali o prédio. Primeiramente era um prédio térreo só, depois é que fizeram o sobrado posteriormente. Dizem que cidade que não tem Bradesco. É, não tem casa pernambucana. Não é cidade. Machado nunca teve pernambucana? Teve pernambucana. Já, teve, fechou já. Ali onde é a propriedade do Catutani ali. Onde é o sacolão também. Por sinal, onde é o sacolão ali do Gilberto. Eu me casar, comprei tanta roupa lá. Ali era casa pernambucana. Então podemos considerar Machado como cidade. Como cidade. Como cidade. Eu não sei se a patrulha está para Prudente, não sei se ela estou com a chave lá. Só um negocinho para terminar para a gente poder ir embora. Ah. Só explicar um negócio para você e grava para mim. É, futuramente vocês podem entrevistar a gente outra vez. Né? A gente vai fazer esse filme, a gente não sabe o tempo que vai demorar. É. Certo? Então é esse filme que a gente está fazendo aqui, vai ser um filme que, igual eu estava falando, daqui 50 anos. Nem vocês, nem nós, sabemos mais aqui. Então a gente vai guardar isso aí com a história de Machado. Certo. Tá? História de Machado. Se vocês tiverem alguma coisa contra,
Não, a gente tem que apoiar, dar todo apoio para vocês aí. Eu vi um filme desse, aquele Machado na Tela, né? Ah, Machado na Tela. Você já tirou a cópia lá, né? Eu tirei, mas não, eu não tenho a cópia. Eu tenho, então, quero até que você tire para mim, eu tenho ele em casa. Então, depois eu quero ver se vocês têm algum material, alguma foto de vocês nessa época de Machado aqui. Ih, antiga tem. Alguma coisa que vocês têm? Pra gente poder gravar da tudo. Da praça, isso aí eu tenho tudo. Todo o material que vocês puderem emprestar pra gente. Certo? Eu garanto para vocês que isso um dia vai ser matéria de escola. Vai. Eu tenho a fotografia do papai em frente à casa do Terezinha ali. Aí, José, obrigado. Dona Lourdes, obrigado. Seu Silvio também está obrigado. Sempre as horas. Sempre as horas. Você todo o apoio da gente. A gente vai demorar um pouquinho para fazer isso aí. Porque a gente vai colher material, inclusive depois, se o seu Silvio se lembrar agora, alguém para a gente não perder, né? É. Que, né, a gente vai entrevistar o pai do Clóvis. Que é o seu Antônio, né? Seu Antônio Voss, né? Isso mesmo. O Súniga. Tem outras pessoas que vocês lembram, assim, para ajudar a gente, que possa estar vivo aí? Ah, tem o Tomás Mendes, que é muito antigo aqui, Machado, né? Quem que é o Tomás Mendes? Tomás Mendes é o pai do Walter Mendes, lá do... Seu Rosto, que é aí, né? Nossa, ele... Ah, sim, né? Ele é o Tomás. Tem o Alberto Catutani, o pai da Caixa também. Ah, tá. É, o seu Alberto, os pioneiros aí também. Certo. Né? Uma pessoa assim que vocês lembram. Oi? Pessoa que vocês lembram. Vai cortar? Certo. Vai naquele vaso lá e dá um fade no vaso e encerra. Espera só um pouquinho, claro. Diz que isso aí tá com 40 anos. Foi claro. Olha o seguinte, vira pra cá. Fazer diferente, vamos no vaso. Não. Apaga essa luz já por cima. Aí, três anos atrás. É. Quantos anos tem esse hortelã do mar? 43 anos. É. Tem 43 anos esse hortelã? 43 anos. E ele fica cristalizado? É. Cristalizado, sim.